mais um episódio da Jornada Literária sobre o livro Maquiavel Pedagogo, e hoje a gente vai ver a aplicação da psicologia social na educação. Antes de entrar no assunto do vídeo, eu só quero lembrar para vocês que todas as informações que eu vou passar foram retiradas de um dos capítulos do livro que eu tenho aqui no meu cenário. Quem quiser comprar o livro Maquiavel Pedagogo, que eu super recomendo, eu vou deixar o link na caixa de informações, e comprando através desse link vocês estão ajudando o meu canal. Pessoal, hoje, excepcionalmente, a Jornada Literária não vai ter a participação dos inscritos, porque como vocês puderam acompanhar aí, eu tive alguns probleminhas na semana passada e não consegui nem postar vídeo, nem fazer a imagem. Mas eu prometo que hoje mesmo eu tô postando nas minhas outras redes sociais, tá aparecendo aí o endereço pra vocês. E quem quiser participar do vídeo da semana que vem, que eu prometo que eu vou postar na semana que vem, é só entrar lá na imagem, deixar o comentário e acompanhar o próximo capítulo da Jornada Literária, ok? Então hoje a gente tá vendo o segundo capítulo do livro, que nos fala sobre a aplicação da psicologia social na educação. A gente viu no episódio passado da Jornada Literária quais são as técnicas de manipulação psicológica. Quem não assistiu, eu recomendo que assista esse outro vídeo para compreender melhor do que a gente está falando. E no capítulo que a gente vai ver hoje, o autor está analisando uma obra, que é a obra Educar e Formar, que foi lançada em 1989, ou seja, já faz bastante tempo que essas técnicas vêm sendo utilizadas na educação. E durante o capítulo a gente vai ver que fica muito claro que o objetivo dessas técnicas todas de manipulação psicológica é mudar o comportamento das pessoas para fazer a engenharia social que eles tanto desejam. Enfim, como se observa, as circunstâncias reais ou habilmente manipuladas são capazes de desencadear comportamentos contrários às nossas convicções e, portanto, de nos levar a modificar nossas posições iniciais para conformá-las às nossas condutas. O capítulo também explica a diferença entre mudança de atitude, mudança de conduta e como uma afeta a outra. Então, atitude é um ato só que eu vou fazer ali, e a conduta é o que eu levo como uma regra para o meu comportamento. Provocando mudanças de comportamento, eu vou afetar a conduta do indivíduo, eu vou provocar mudanças que vão ter consequências um pouquinho mais prolongadas, vamos dizer assim. E aí o capítulo analisa também a autoavaliação e a avaliação formativa. Eu não sei se vocês já notaram, provavelmente já devem ter visto, quem está na educação já viu esses nomes com certeza. Por que que antes era só avaliação e agora é autoavaliação e avaliação formativa? Porque essa avaliação também é uma forma de manipular o nosso comportamento e de nos levar na direção que eles querem. Após ter obedecido e com a sensação de tê-lo feito livremente, os indivíduos geralmente adotam um conteúdo, a maioria das vezes avaliativo, do ato que eles acabam de executar. E lá no final do capítulo, o autor nos mostra uma coisa que eu já venho dizendo para vocês há muito tempo. A manipulação psicológica, a doutrinação, não acontece somente nas escolas públicas, mas também nas privadas. E como eu falei lá no começo da jornada, ela também não é algo que acontece somente aqui no Brasil. Ela é uma agenda global, vem através de organizações como a ONU, como a UNESCO, e vai ser muito difícil de ver alguma mudança no ensino público, privado, porque o ensino privado também é regido pelas mesmas leis do ensino público, os professores se formam nas mesmas universidades, então, consequentemente, existe doutrinação em qualquer escola. Eu espero que vocês tenham gostado do episódio de hoje, participem lá nas outras redes sociais e até a semana que vem.